Dicas da Ativa, né? Bolo de pão de queijo. 3 ovos, 240 ml de leite, 120 ml de óleo, 3 xícaras de polvilho doce, 1 colher de fermento, 1 pitada de sal, 100 gramas de queijo parmesão ralado. Unta a forma com óleo, usa o liquidificador e mexe. Coloca tudo na forma, pré-aquece o forno, pode deixar assar. Está pronto o bolo de pão de queijo. Fica bem fofinho e delicioso.